Olha lá, tô filmando aqui, hein, ó. Ó. Ó, vamos fazer lá, aqui. Lá, vai fazer aqui. Não, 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 não. É certo, é certo. Cadê? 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 Olha aqui, escondido, cara. Vem aqui, Fabinho. Vem aqui, ó. Essa acho que tremeu, hein? Caiu 45 cigarros. É. Cadê? Tô aqui, ó. Aqui, ó. Não te respondendo. Caralho, não, Adriano. Que aqui, não? Atrás do Anaia. Não faz isso. Anaia Garcia. Não, hein? Peraí, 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 peraí. Até o oficial. Ah, mas precisa. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Tá filmando aqui, viu? É. Aí.